do lazer, esporte, alimento para as molecadas aí, já encheram a barriga, agora vamos mandar. Tá aqui o Lucas Simora da Raig, da Música, que vai me ajudar aí, também a ajudar os meninos. Cadê o Guilherme Cabelo, então? Cadê o Guilherme Cabelo? Então só pra ficar atento aí, ó, vai ser melhor manobra, 3 chances cada um, beleza? Graças.